posso fazer de trás pra frente também. Como eu já mexi aqui, é que tinha que diluir mais, tá meio. Tá Mas vendo? nós não começamos o vídeo ainda, né? Eu quero te apresentar primeiro, Ah, peraí. tá bom. Ah, você vai fazer já na ordem? Vamos lá, Marcela. Tá bom. Nós vamos hoje, você, né, vai apresentar pra gente vários tipos de revestimentos em terra ou como que você chamaria esses revestimentos? Eu chamo de revestimentos naturais com Naturais. materiais naturais, né? Então pode ser tanto com cal ou tanto com a terra, né? Então varia dependendo da superfície ou do tipo de acabamento que a gente quer dar. Legal. Por que usar esses revestimentos naturais e não usar esses que tem no depósito que a gente chega lá e compra e já coloca uma tinta e já acabou? Primeiro que você pode escolher exatamente, né, como que você quer o acabamento. Depois que eles, né, assim, numa construção também com terra, né, eles trabalham melhor com a terra. Então são materiais naturais, então a gente pode, planejar como que ele vai reagir, então você não tem surpresa, né? Depois eles duram mais com o tempo. Você vê, eu planejo, bom, se é uma parede de cimento, então tem que fazer várias camadas e já deixar, dependendo do tipo de acabamento que você quiser. Você pode deixar ele impermeável, né, mais impermeável, né, que seria o Tadelac, né, algum revestimento à base de cal, que ele faz com que ele transpire por meio dessa parede, né? Então permite que a água, o vapor de água entre, né, circule, mas não, a água em si não está penetrando. Então ele permite que a parede continue respirando. Legal. Então, Marcela, você é arquiteta, né? É, já fizemos vídeos de bioconstrução. Você é uma bioconstrutora, né? Sim. E trabalha com isso. E aí, você vai dar um curso disso aqui em maio, né? Agora, vai ser onde mesmo? Lá no, em Lá Monteiro na, Lobato. é, lá no, na obra do Alê, né, que o Orlando tá Legal. construindo As lá. informações vão estar aqui embaixo. Vocês podem também consultar o Instagram da Marcela, Sim. que a gente vai colocar aqui embaixo e na descrição do vídeo, né? E hoje ela vai dar uma palhinha pra gente Vou dar uma palhinha aí da. de o que vai ser dado nesse curso, né? Sim. E então, vamos lá? Bora. Ok, isso aí que você está mexendo com as mãos, né? Aqui é terra que eu já peneirei já faz um tempo e deixo peneirado aqui um pouco das terras que eu encontro que eu acho legal Então, ou mas é terra que separado. você encontra, não é terra É que terra que eu você. Não é encontro, mas argila que você vai comprar na loja. não, pode ser também, depende da escala, né? Se é uma coisa mais rápida, é mais fácil eu comprar uma argila que eu já sei como que trabalha e fazer umas misturas, umas proporções, do que buscar uma terra e E fazer um procurar na. teste, porque daí eu vou ter que testar essa terra, ver quanto que tem a proporção de terra, proporção de argila, proporção de areia e Tá tudo mais, certo. né? Então, dependendo da escala, às vezes é mais fácil você Comprar se for pequenininha a comprar, superfície, né? Legal. Então, esses revestimentos são para interior, exterior, para que mais? Usa além de parede, usa para alguma outra coisa? Pode usar para parede, para nichos, né? Agora eu estou fazendo também, até uma das coisas que a gente vai desenvolver no curso é uma das etapas, né? Fazer pequenos azulejos assim, né? Cada um pode trabalhar no seu específico, né? Isso vai ter nesse curso agora aí. Vai. E daí, enfim, pode até testar, né? Misturas, né? Enfim, para também entender como que ela trabalha, se trincar, por que que trincou, ah, pois. É Então é bom que dê uns interessante ter essa probleminhas, né? experiência, né? Nem sempre é ruim ter o erro, né? O erro faz a gente aprender. Então é importante que cada um tenha suas experiências, que até no coletivo cada um vai entender o do outro, né? Tá Ah, o seu trincou legal. porque provavelmente expôs menos areia, ou tem mais argila, ou então a gente vai fazer esses pequenos azulejos aqui Para para cada um cada um brincar de um brincar jeito. um pouquinho e depois a ideia é a gente aplicar ele em alguma parede lá Se da o dono da casa. casa permitir, né? É, a ideia, a gente já está conversando sobre isso, eles gostaram bastante dessa ideia, né? E de repente escolher um cantinho, né? E fazer isso. Beleza. Então vamos lá. Eu vou tentar não perguntar muito, tá Tá bom? bom, aqui é. Então eu vou falando para ficar mais fácil. Isso aqui é a terra, né, que eu peguei ali e eu pus uma parte de uma areia fina. Essa aqui eu comprei em loja de aquário mesmo. Porque ela é bem fininha. Tem quartzo. Enfim, é uma areia bem fininha. A granulometria É. dela é importante, né? Sim, é bem. Pra É porque é um acabamento fino.
Então, depois de tudo, né? De todos os. Né, tem que estar bem regularizado para você dar a parede, para você poder dar uma. Então, e se ela não tiver plana, dá para fazer também? Então, se você quiser fazer, por exemplo, o Tadelac, não dá. Não. Não, porque quando você vai passando a pedra, você vai arrancando o revestimento que você já colocou. Você precisa de uma superfície Muito muito, plana. muito plana. Agora, outros tipos de acabamento, se quiser um acabamento esponjado, ou até que eu vi que vocês falaram no vídeo, de deixar a palha aparente e tal, também pode-se fazer um revestimento em que a palha apareça na superfície, né? E daí você esponja, enfim, tem várias técnicas que você pode fazer de revestimento, depende Então é um do mundo de é possibilidades um infinitas. laboratório, por isso que eu tenho aqui esse cantinho que eu posso ficar experimentando e vendo, né? Tem vários materiais que eu compro, várias ferramentas, então eu tô sempre experimentando para ver, desenvolver novas técnicas, novas misturas, entender os materiais que tem aqui, que tem Ô, Marcela, disponível. vira uma brincadeira, não vira? É Fala a uma verdade. brincadeira, não, uma Mano, delícia. só para saber se eu estou entendendo certo. Não, é sempre uma brincadeira, né? É, Porque foi acaba que descoberta. sempre você nunca sabe como que eles vão reagir, né? É. Assim, dependendo se você mistura materiais novos, né, com cores, aí vira uma coisa mais misturada, então dá uns efeitos meio mármore. Tem técnicas, né, específicas de acabamento que ele parece um mármore, né? Então você às vezes você olha nem sabe Nem se é um mármore você ou não vai ter que botar a mão ali é. É. dar uma... Só dizendo, né? Só dizendo, É, não dá para você não dá. saber. É Caramba. porque é polido. Se você pega uma pedra de mármore polida, você olha. Agora, se você faz um acabamento por exemplo, um Tadelac em uma superfície, se a pessoa não, né, não sabe, ela nem vai ficar tentando Vai entender pensar que é o uma que pedra é. ali, né? Legal. Terra e areia. Terra e areia. E aí? Aí eu normalmente eu peso, né, tudo Ah, bem você faz medidinho. tudo Essa aqui é calculadinho. uma balança de precisão, né? Então ela pesa só até 500 gramas, porque tem coisas que eu preciso pesar porcentagens muito pequenas, né? Tipo, por exemplo, essa daqui é uma celulose, né? Que eu coloco, já dissolvo separado e misturo. Depende do revestimento. Às vezes vai, às vezes não vai, né? Nesse caso eu tô fazendo pra ir dando mais uma liga nessa mistura aqui. Celulose. Celulose. Onde que você acha isso, filha? Lojas. Mas loja Ou de você pode. celulose não tem, Não, né? lojas de materiais, de cerâmicos, Ah, de né? material cerâmico. Quem mexe com cerâmica, tá. E aí eu vou buscando, né? Vejo toda a lista que eles têm e vou comprando alguns para ir testando, vendo, fazendo essa alquimia aí desses Legal. materiais. Nesse você vai usar a celulose. Nesse eu vou usar. É caro isso, não? Depende, como eu comprei. Eu, na verdade, eu nem sei agora, porque esse daí eu comprei várias coisas juntos, aqui É. até para fazer os testes do É, porque eu curso, fico pensando então eu assim, nem sei. a pessoa vai fazer, né? Muitas das pessoas procuram no nosso canal é porque é mais barata a construção em É. terra. Aí ela vai ter que comprar uma celulose? Não dá para tirar Não, dá do. para tirar. Eu tenho até aqui uns que eu deixei para fazer umas experiências, ó. Com caixa Ah! de ovo e tal, mas aí dá mais trabalho também, né? Enfim, Sim. o mais barato é relativo, porque se eu tenho que extrair a celulose do papel, eu tô gastando o meu tempo, que a pessoa também vai ter que pagar por isso, então é relativo isso, do mais barato, do mais caro. Eu acho que na verdade a bioconstrução, né, ou a ecoconstrução, enfim, ela é mais barata porque você pode extrair os materiais do ambiente natural, só por isso. Né? Mas se É, você não, mas pensar, eu vou peraí, comprar um azulejo numa deixa eu loja. interferir que tem uma coisa aí, é mais barato porque a sua saúde vai ganhar e a médio e longo Claro, prazo claro. você vai economizar muito no Não, plano isso. de Não, saúde, e viu? claro, a manutenção da casa, enfim, eu tô falando mais no que o cliente pensa, né? No que É, a no pessoa que tá dinheiro procurando imediato que vai é. despender, A né? pessoa pensa, eu quero mais, porque é mais barato. Não é exatamente mais barato, porque quanto tempo que a gente investe, né, fazendo essas experiências para chegar nesse conceito, né, para chegar nesse resultado de ter um acabamento dessa maneira, né? Eu já viajei em vários lugares aí do mundo buscando, conversando com as pessoas, investigando, praticando, trabalhando. Enfim, isso é um serviço especializado, né? Então não é necessariamente mais barato. Você vai numa loja e compra o Não, mas material, o azulejo pronto, e quanto tempo demorou? Então você acha que é barato porque você pegou ali e já está na sua casa, é. mas
né? Enfim, quanto custa um mármore, quanto custa um granito, quanto custa? Não, mas então, mas aí eu acho que é aí que está a importância do curso que você vai dar. Sim. Porque a pessoa vai entender a coisa do processo do revestimento, sim, ou, assim, os ingredientes básicos principais, e aí ela pode escolher, né? De repente ela tem disponibilidade de claro, uns ou outros. E aí pode sair barato, porque ela, sim, já mora num espaço junto à natureza e ela pode com montar. Com certeza. Então, aí o barato é questão de opção também, dos clientes, por exemplo, participarem na obra, como que o Ale e a Tice estão fazendo. Então, isso faz uma grande diferença do cliente estar ali. Isso. Senão você só chega lá, vê que não está pronto e aí, pô, não está pronto, quando sei o quê. Por quê? Aí choveu a semana inteira, o caminhão, sei lá, atolou no caminho porque a estrada não chega. Enfim, são N coisas que não é legal, né? Só ficar cobrando do lado do construtor, sem compreender, né? Perguntar, não aconteceu, o que aconteceu durante, sabe? É, se eles estão lá, põe pra trás e pergunta, né? Não é... Eu acho que isso é o legal também da bioconstrução, é que tá invertendo um pouco esses papéis, né? O proprietário porque, participa, né? É, e também o trabalhador, né? O construtor não é um escravo, né? Que tem que deixar pronto porque o seu desejo quer aquilo maravilhoso, você tá pagando. Não é assim, é um trabalho, sabe? As pessoas são pessoas que precisam ser respeitadas, precisam ter qualidade de vida, né? Precisam dormir bem, comer bem, enfim. Ok, depois do desabafo da Marcela, eu quero falar uma coisa que eu acho super importante, do proprietário participar na construção da casa. Porque, no mínimo, ele vai saber onde estão passando os fios de eletricidade, os canos da água. Isso vai poupar muitos, como fala? Futuros transtornos, futuros, né? Futuros transtornos, e exatamente. E até na própria manutenção. Então, se você trabalhou ali junto, você sabe você como sabe que a terra como trabalha, reparar depois, como reparar, né? Se você quer até colocar uma prateleira, né? Você pode quebrar um buraquinho ali, enfiar uma madeira, dependendo do tipo de construção, como, por exemplo, o COB. Legal. E colocar, né, uma madeira ali, colocar mais terra. Enfim, tem vários benefícios, né? Legal. De você participar da obra. Eu tô aqui tentando dissolver os grumos. Tá... Isso aí, a celulose, ela é um pozinho? Ela é um pozinho. Ah, esse negócio branco aí que você comprou. Você mistura em água. É. Eu misturo em água numa proporção, né? E aí não pode passar muito, senão também fica muito... perde o ponto do revestimento, né? Então a função da celulose aí na sua terra seria o quê? Isolamento e plasticidade para você passar isso? E ele aumenta a resistência também. A resistência. É. Porque tem as fibrazinhas, é isso? É, a celulose em si, ela dá uma liga, ela ajuda na liga, né, do barro e enfim. Então, esse eu imagino que na hora de passar o barro ele fica mais... Ele fica mais plástico. É, mais gostoso. Fica melhor, de passar, né? Sim. E ele já se junta, né, tanto que a celulose faz o papel, você vê, uma folha super fina. É, mantém aquela... E se mantém estruturada, né, então, isso. Mais ou menos a intenção aí da celulose no revestimento, né. Que legal. Eu nunca teria pensado isso. Mas a gente não pensa, mas a gente bota capim, né? É, então, exato. É parecido, a pessoa fala, né? Às vezes, não precisa pôr capim no barro. Então, capim não é só, né? Não é a fibra só que tá ligando e ajuda. Ela elimina uma celulose. Por isso que as pessoas também, não se costuma demorar. O esterco tem mais ainda, acho, né? Porque ela tá quebrada ali, né? É, e é fininha, né? Fininha. Então, dependendo do tipo de revestimento que você vai fazer, você não pode pôr aquelas palhas gigantes, porque não vai dar, você não vai conseguir. Né? Então, por isso que também se deixa a mistura, né? A massa do revestimento descansando por bastante tempo, porque essa celulose... Vai soltar a celulose. A celulose vai soltando e também porque as argilas, né? Elas não, elas estão em dormência, que elas, né? Elas não estão úmidas, né? Então, quando eu vou molhando elas então, vão... essa umidificação, ela não se dá instantaneamente. Não. Olha que interessante. Por isso que o pessoal fala assim, né? Molha o barro que você vai barrear no dia anterior. Porque pelo menos, né? Pelo menos, isso. Pelo Sim. menos. Legal. Sim. Vamos ao que interessa? A gente filosofou um monte aqui, já estamos com quase 20 minutos. só falando. É que tem bastante grumos aqui, precisava ter dissolvido um pouquinho mais, mas tudo bem. Não tem problema, a gente mistura assim mesmo. Mas essa proporção você calculou já? Calculei, já pesei.
Eu tô achando bom que você tá fazendo num prato de barro e não num lugar de plástico. Não, eu gosto, viu? Cara, mas madeira, pedra, barro... Interfere ainda. Até o metal interfere na terra, assim. Claro, não é visível, mas é... Por isso que se usa muito essas ferramentas de madeira para fazer. Maravilha. Tipo essas, assim, né? Porque ela dá um outro efeito, né? O metal, ele puxa muito a água. Bom, então, isso, na verdade, se ele tivesse já umedecido um pouco antes, mais tempo, ele daria outro resultado. É isso? Daria. É porque se eu não estou fazendo isso antes, significa que o meu resultado vai acontecer, os efeitos, né, desse trabalho vai acontecer na parede, né? Então, eu preciso que ele trabalhe antes para não ter surpresas depois, porque... Enfim, pode acontecer que trinque, pode acontecer que várias coisas, né? É, mas como é para demonstração, você está tendo que mostrar agora para nós. Ah, é? Legal. Esse de terra, né? Já tem alguns prontos aqui que daqui a Depois a pouquinho a gente vai gente. mostrar os outros. Essa cor é muito linda, É né? linda. Dá vontade de comer, né? Não, eu não pensei nisso. Esse chocolate. Dá vontade de morar numa casa assim. Ah, é? É, lembra João e Maria, né? A casinha de Sim. bolachas e chocolates. É. Aqui ainda tá meio seco aqui embaixo. Vou pôr um pouquinho de água a mais. Isso aí, se você passar da água, você tem que esperar secar. É. Você tem que melhor ir pondo aos pouquinhos, né? É. Então, gente, lembrando, uma coisa que o Orlando fala sempre. Eu já escutei em todos os cursos que eu vou de construção com terra. Faça um teste com a terra local, com a terra que você tem disponível, porque ela pode ser diferente da teoria que você aprendeu, né? Com certeza. É. O teste, né? Muita gente fala que é perda de tempo, mas Opa! o pior A dor de cabeça é a dor ao de longo cabeça dos de anos. ter que refazer, né? Você tem todo um trabalho, contratou um monte de pessoas, né, para fazer aquele trabalho. Se você não fez o teste, E aí, pode né? dar um problema durante a obra ainda, né? Não é só depois de muitos anos, né? Então é. Tomara que não seja estrutural o problema, porque senão ia pior, né? Até muita gente não quer fazer nem sondagem de solo, né, para fazer a fundação, essas coisas tudo. Depois de um tempo a casa afunda, porque é um peso, né? Não sabe como é que é aquele terra que está por baixo, né? Enfim, tem É, várias. você é a primeira pessoa que ouve falar de sondagem de solo. É porque é caro, né? Assim, enfim, é um É, valor um que você tem que valor a investir. mais. É. Tem gente que não quer nem fazer projeto, que fala que não precisa, enfim. Que perda de Olha tempo, eu você vai ter uma levantando a pessoa mão aqui, ó. construindo. O projeto está na cabeça. É, mas aí Não, você você está acaba tendo mais certa. tempo, perdendo mais tempo durante a obra, É. né? E você tá pagando essa pessoa para você ficar de conversando, o que que você vai fazer, o que que você não vai fazer, né? Então, Eu estou brincando, viu, Marcelo? não, é assim. É que assim, a gente recebe, né? Participa dos grupos, recebe cada áudio, cada coisa. Que a gente só não chora porque não tem o que fazer, né? Deixa eu pegar uma faquinha, não tem Mais um aqui. ingrediente. Ah, não, esse aí já é a superfície que você vai passar? Esse aqui é um dos azulejos que eu comprei de barro mesmo, porque eu tava fazendo aqui antes nesses azulejos normais, né? Então, esse azulejo normal é que já tá liso. Ele é liso de um lado Ah, e você usa rústico. esse Aí lado. eu tô usando o lado Ah, tá. rústico, né? Eu Claro, fiz claro. aquela primeira camada, acho que até mostrei da outra vez. É, da Agora outra vez você mostrou, não é. sei E eu se eu fiz a tenho. mesma pergunta. Eu tenho uns já deles já que vai ficando aqui e vai estragando, né? E Gente, aí. como fica lindo, né, É. Marcelo? Esse daqui foi, né, dos primeiros testes que eu tava fazendo, né? E é o azulejo aqui. Gente, olha isso aqui, pra mim parece que fala de tempos, né? Isso aqui é uma era e essa aqui é outra. É. Essa, não, essa aqui, essa do outro lado aqui. Ah, Isso sim! aqui é o século XX, século XXI. E o outro é os séculos anteriores, né? É, mas se a gente for pensar, na verdade, é quase assim. Se você queima, né? Como que o azulejo é feito, né? Então é uma queima, né? Enfim, de processos químicos ali, né? Que a gente nem sabe como é que é, que eles põem de material. Só que não necessariamente precisa se queimar, né? E não necessariamente é melhor. Ah, isso. A beleza, para mim, a estética, o fator estético, para mim tem uma grande importância. Esse daqui já é completamente cerâmico, tá vendo?
Esse aí não tem aquela coisa brilhante. Não tem. Lá. Ele é... É fosco. É então fosco. Ele pega. Tá? Ele pega dos dois lados. Dos dois então lados. Posso fazer um aqui e outro aqui. Só que aqui é mais liso e aqui agarra melhor, porque tem essas, essas ranhuras, né? Então eu vou fazer desse lado. Você vai fazer no que agarra. Vou. Porque tem, isso tem a ver, né, com revestimento. Se você me dá uma superfície assim para eu revestir, eu vou ter muito mais trabalho, porque eu vou ter que criar rugosidade primeiro para depois... E como é que você cria rugosidade aí, com pequenas... É, eu vou ter que fazer um... Riscos, assim não. Por exemplo, naquele, né, que era o, de, o que eu fiz com o de cal, eu fiz... Eu primeiro molhei com água de cal, depois eu fiz uma massa bem mais um pouco grosseira sem acabamento nenhum. E ali vai ali ter aí eu fiz as ranhuras ali naquela massa para pegar bem, então. Para pegar bem, tanto que você vê a espessura, né, dele é mais do que o é bem maior do que o azulejo, né, que é super fininho aqui. Entendi. Legal. E aí é isso, aí tem que molhar ele bem. Vamos molhar aqui com... Essas coisas que a gente tá conversando, né, de garral, o pedreiro tudo conhece, né? Hã? Os pedreiros tudo sabem bem disso, né? Sobre o quê? Se é, como que agarra a superfície, tem que ter essas ranhuras, né? Essas reentrâncias. É. Porque senão... Bom, e tem que estar umedecida também. É, eu acho que tu vou até molhar mais, porque tá bem sequinho. Aí daqui a pouco ele vai puxando aqui. Isso é importante também, preparar a superfície, né? Tem que estar úmida. Gente, você é muito detalhista, ela... Marcelo. Você é uma artista, viu? Preciosista. Não, é verdade. Porque olha aqui como que absorve. Filma aqui pra você ver. É, ó, tá eu acabei de molhar aí muito, hein? É. Agora imagina se eu aplico o revestimento aqui. Ele vai puxar toda a água do revestimento. A probabilidade dele desplacar é muito grande. Uhum. Então, assim, tudo é... São os nos detalhes que é, tá... que faz a sua diferença aí, é, né? E da diferença da durabilidade, né, das coisas. Maravilha. Agora vamos ver. Bom, aí só tem terra, areia e celulose, é isso? Sim. Uau. Eu vou pegar esse aqui, ó. Pra não... Então, a ideia desse revestimento é já não precisar de uma pintura, é isso? É, então, isso eu ia falar, ainda bem que você falou que eu acabei esquecendo. De falar. É super importante, porque, na verdade, o revestimento, ele substitui a pintura, porque você não precisa pintar depois dele, ele é, já é um acabamento bonito, completo, é. Ele é uma, como se fosse uma pintura com espessura, né, mas, uhum, assim, falando grosseiramente, né. Então você pode escolher, tanto que esse aqui eu fiz azul, por exemplo, né. Pode fazer diversas cores. Aqui tem um verde também. Esse aqui é um azul que e eu comprei em Marrocos. Ah, você ainda tem esse aí? Uau. Eu ainda não você usei. Você está economizando. Usei bem pouquinho. Olha que bonito que ele é, tá é vendo? É um azul. E eles são bem oleosos, né? Enfim, dependendo do tipo de revestimento. Esse aqui eu peguei um grafite, né? Para fazer um acabamento diferente. Ô Marcela, vamos falar da coisa que a gente falou da outra vez? Essa casa aqui, vocês pegaram, era bloco com massa de cimento em cima, é isso? Sim, aquele bloco de cimento, né? Isso. E aí você fez um revestimento natural aí, que tá durando quantos anos? 5 anos. 5 anos, acho, gente. Que até mais agora, né? Você então, já perdi as contas. Já. Eu vou falar de novo, porque eu filmei... Tá bem bagunçado aqui esse filmei cantinho. Da outra vez, vou filmar de novo. É. Gente, não tem nem aqueles mofos que fica quando não a água tem. Espirra ali. Essa aqui é uma pintura só, né? Claro, é uma pintura elaborada, não é essas tradicionais com cola e terra só. É uma pintura assim... Sim, você foi testando. Sim. Mas só de ficar aqui 4 anos já é mais barato que uma pintura. Com certeza. Porque... Com certeza. Mas aí a pessoa fala, ah, mas demora pra fazer um processo e tal, porque eu deixo o esterco com a também. Terra lá 15 dias decantando, né? Decantando não, como é que fala... Curtindo. É isso, curtindo e tal, fica lá e depois que eu vou fazer os processos todos e tal, misturo um monte de coisa, uma alquimia, né? É, uma Quanto quimia. Mais a gente entende de química, melhor nessas horas, a gente pulou essas matérias aí na escola, mas são muito importantes. E aí, enfim, é isso, né? Olha que maravilha, aqui gente. Aqui é o Tadelac, acho que você não... Ah, esse é o Tadelac da sua dota, talvez não tinha, não. Não, era uma... Essa aqui é uma tampa de caixa de gordura, né? Por trás ela é assim, ó, me ajuda, gente, aqui a levantar. Eu vou, não, primeiro eu quero pegar pra mostrar pra vocês isso aqui. Se ela não me falasse, eu ia falar que era mármore. Juro mesmo. Quer levantar? Vai. Pra ver como é que é o outro lado. Aqui eu passei uma mão de cal só pra dar a mesma
estrutura do resto, né? Então, mas isso aqui é cimento, vai ser, né? Vai ser cimento. Aqui também fiz um... Que tava quebrando a caixa, tava saindo ferro pra fora, né? O cimento. Eu falei, ah, vou dar uma brincada aqui. Legal. Aqui também fiz por fora, aqui embaixo. Mas fiz só o revestimento com cal, sem o polimento. Agora eu vou falar. Isso aqui... Cuidado da mão, hein? É, tô vendo. Quando é aquela coisa de cimento, é tão feia, mas olha e que lindo. E aí a gente pode pisar em cima. Uhum. É, dá pra você botar um negócio em cima e tal. Fica bonito. Deixa eu ver se... Com a unha. Não, mas o Tadelac, a coisa dele é... Não... Mas ó, a minha unha, olha o tamanho da minha unha. Mas você não falou que o Tadelac dá pra fazer banheiro até? É, fazer tudo. Piscinas. Piscina. Tanques, né? Gente, essa é uma mágica. Se vocês quiserem aprender, vocês vão aqui no também curso. Tem outro. Esse tá mais limpinho porque não ficou, gente, no tempo. Um bloco de Tadelac. Ah, é, dá pra ver aqui, né? É o bloco, é. Esse aqui é com terra e cal. Uhum. Esse é o Tadelac mesmo, só com cal. E ali é terra pura. Uhum. Terra pura. É, terra pura, sem areia, nada. Só pra fazer um teste com a, só com a areia, pra ver como é que... Ah, pra ver como é que fica, né? Se precisa de areia. Sim. Tá. Não rachou, né? Não rachou. É. Mas ela, assim, não é só. Os testes não é só rachar ou não. Porque essa aqui, por exemplo, não, com revestimento não fica tão bom porque ela suja a mão. É. Ah, suja a mão. Então por isso que também a celulose é boa e a areia, porque ela dá toda essa liga, né? E também aqui se eu fizer com a unha, ela risca. Ela marca. Então tem todos esses detalhes, né? Uhum. Que são importantes. Vamos molhar mais um pouquinho. Quantas pessoas vai ter no curso, Marcela? Sabe que eu nem sei, que quem tá cuidando disso aí é o Ale, viu? É o Ale. Porque tem um espaço limitado lá na casa dele. É, não, né? Pode ir uma multidão também. É, e também por causa do da Covid, pandemia, né? Mas também, mesmo assim, esse tipo de curso é muito, assim, pessoal, né? Pois é, você vai ter que... Se eu ficar com 200 pessoas, também não consigo dar atenção, né? Claro. Para as pessoas. Aí, vamos ver. Aí. Puxar mais para cá. São processos bem detalhistas, né? Por isso que não é todo mundo que faz e não é todo mundo que paga, né? É. Às vezes nem é porque é tão caro, mas é que a pessoa só por ver tudo isso já fica com medo de ser muito caro, né? Depende do... Tem aquele preconceito também de ser de terra, né? Também. É, não é durável, não deve ser bom. Vamos fazer com a coisa química que é garantida, é uma grande empresa, barará. É, eu compro ali e não tem a preocupação, né? Eu compro ali, já Sim. sei como é que vai ser. Se não der certo, tem um saque para eles reclamarem. É. Vou até e com fazer terra, aqui ninguém um pouquinho tem saco, mais alto, que fica mais fácil para eu... Essa primeira camada você vai fazer, esperar secar e depois vai desempenar, é isso? Não, não. Assim, depende do momento. Às vezes nem precisa esperar secar assim para passar a segunda camada. Segunda? Depende do clima, do dia, se é um dia mais úmido, um dia mais... É, parece que está bem firminha essa massa, né? Eu acho que, se eu molhei demais ou menos, às vezes já dá para ir dando acabamento já na sequência. Depende do tipo de terra. E é bom também, enfim, sempre cuidar dos detalhes, né? O revestimento. Por isso que os azulejos têm as partes mais chanfradinhas também, para evitar que quebre, né? E aí mesmo, por exemplo, isso já pode ser um tipo de acabamento, né? Mais rústico e tal. Sim. Ou você pode continuar alisando mais, né? Eu gosto muito desses mais rústicos assim. Agora você vai desempenar. É. Você nem molhou a desempenadeira. É, pode molhar ou pode não molhar. Depende, eu não queria perder muito a umidade, mas acho que vai ser melhor mesmo. Eu tava sentindo que precisava de uma água aí. É que eu não queria perder a umidade para poder gravar todo o processo, mas acho que vai... Quando tem seca... gente que deixa na água mesmo a desempenadeira, né? É. Também, enfim, é uma... E a terra, quando seca, ela sempre fica mais clarinha, né? Fica. Mais difícil é fazer num azulejo, né? Porque você tem uma superfície super pequenininha que você tem que segurar, né? E deixar...
Mas é importante, ó, fazer isso porque ele vai estruturando as partículas, né? Vai, uma vai para outra, tá vendo? Também, esse também já pode ser um outro tipo de acabamento, né? Tô vendo. Aí depende de como você quer mesmo. Não sei. Eu pensei que ia ficar mais fininho, acabou ficando mais rústico, né? Rugoso, né? É, pode ficar mais fino, é só porque é uma das etapas, uma né? Uma das etapas, você pode que eu preciso fazer. Então, eu já posso deixar assim, se eu quiser, né? Também depende do que o cliente quer, né? Do que você quer ou... Do que você gosta, do tempo de dedicação para cada revestimento, porque acabar assim é um tempo, né? Acabar polido ou alisado, né? É outra coisa. E o que que você pensou? Você vai deixar esse secar? Você vai mexer mais? Não, vou mexer um pouquinho aqui. Vai mexer mais. Porque isso aqui também faz o plano, né? Você garante que ele tá plano, tá vendo? Porque ele pega toda a superfície aqui, ó. Além de espalhar e tudo mais, aí você faz assim. Você vai fazer sua logomarca aqui, né? Que você, você arrumou. É, esse eu posso fazer então. Vou fazer esse, depois eu posso fazer um outro aí mais polido. Marcelo, uma curiosidade: nas obras que você pega pra fazer, né? Como que você vai encontrar uma pessoa, vamos supor que é uma superfície grande, a casa, todo o revestimento interno vai ser assim. Quem que vai fazer? Você vai ter que treinar alguém para fazer. É, isso é bem difícil, inclusive. Pois é, então esse é um ponto, porque é um ponto. É tão meticuloso. Mas você não tem uma equipe então ainda, né? Não tenho. Montada. Eu tô sempre buscando pessoas. Marcela já faz... quase meia hora que você tá alisando esse negócio aí. É, porque é assim mesmo? É porque a argila, ela vai subindo, né? Ah. E aí que ela vai ficando, ó, tá vendo aqui, ó? Aí que vai dando aquela coisa lisinha. Porque né? A areia vai descendo, né? E a argila vai subindo, ó, tá vendo? Mas isso, por exemplo, numa parede, né? Que tá na vertical. Como que acontece essa dinâmica? Do mesmo jeito, mas é... Mas aí ela não vai subir lá fora. Como é que é? Não, ela vai... É porque a ferramenta e o gesto é que faz com que a... Então não é pela gravidade que a areia desce? Não. Tá. É o gesto, né? Das ferramentas que eu tô usando, do processo, de né? Ó, aqui já tô mais devagarzinho. Mais devagar. Então, mas aí você não vai ficar fazendo isso numa parede de 10 metros quadrados. Depende do acabamento que a pessoa mas quer, você vai né? Pra chegar, por exemplo, nesses brilhos assim, né? Ah. Nesses brilhos assim, é mais brilhante, né? Isso aqui é terra só, né? Tem que ficar horas. Sim. Mas assim, não é a hora que você faz 10 minutos agora... 10 minutos de tarde. Sim, às vezes é. Ah, às vezes é. Sim, né? É, porque aqui eu tô fazendo isso pra ver se eu consigo chegar no resultado aqui pra... Ah, tá pra mostrar no vídeo. É, mas também depende. Às vezes tá muito molhado, não adianta eu ficar alisando aqui e não vou chegar lá. Entendeu? Tem que esperar um pouquinho, fazer outra coisa, né? Também eu queria saber só se a pessoa... Como não, não, não é sempre... Aí é complicado. Não, eu não preciso ficar aqui o dia inteiro alisando, né? É. Mas não. É o tempo, são os tempos, né? Tanto o tempo exterior, o clima e tal, quanto o tempo que a parede vai te dizendo, né? Tá brilhando, tá no ponto, tá úmido, não tá. Às vezes é só no dia seguinte que eu vou conseguir. Tá, às vezes você pode esperar, e aí quando você chegar e for fazer na segunda etapa, já fica bem mais fácil, né? Sim. Deixa eu ver se essa aqui já tá faz um tempão secando já. Eu nem consegui ter tempo de trabalhar. Quais foram os ingredientes dessa daí? Essa daqui foi uma... Deixa eu molhar minha mão aqui. Pra não sujar de terra. Ah, porque senão vai manchar ali. É. Aqui eu usei cal, areia. Essa areia fina, né? E usei o pigmento, também usei um pouquinho da... Mas tem terra aí também? Aqui não. Aí não. Aqui é só cal.
Cal, areia e pigmento. Cal, areia, pigmento e um pouquinho da celulose. Um pouquinho da celulose. Deixa eu ver aqui mais. É, só E isso. assim, a proporção de cal e areia? Depende do resultado que você quer. Mas qual Mas é normalmente. o mínimo que você tem que usar de cal para dar essa, para fixar aí? Porque tem uma hora que vai começar a esfarelar, né? Sim. Então, eu uso cal virgem, né? E eu apago ela, tanto que eu tenho dois tambores ali, apago ela aqui mesmo. Bom, não é o processo da original da cal em pedra, mas ele ebule bastante, né? Ferve. E daí eu uso a cal e faço uma proporção de, por exemplo, um, sei Então, mas lá. o mínimo, Essa, isso ó. que eu queria saber, o mínimo de cal que você tem que usar para fixar e não esfarelar. Uns 30%? Mais, né? É, uns 30%, De acho que cal. dá. É o mínimo. Menos É. que isso já compromete. É, porque depende, na verdade, depende das camadas que você vai dar também, não é só, se for Ah, é? dar numa camada única, né? Ah, tá. Se for dar outras camadas, aí ele vai entrando nas nos rachaduras. É. É. É, porque normalmente para fazer o Tadelac assim, eu faço no mínimo três camadas, que é essa primeira que eu regularizo e crio as ranhuras, e mais duas outras que na sequência, assim, né? Então, essa é o Tadelac. Esse é o Tadilac. É que eu abandonei ele aqui essa semana. Aí eu pus num plástico pra não. Ó, aqui dá pra ver esses outros testes, ó. Esse é o Tadilac puro. Aqui eu misturei o Tadilac com pó de mármore, né? Além do fazer o Tadilac. Tem gente que já faz com pó de mármore, depende, né? E aqui eu misturei com outro tipo de areia, chama é um grão, na verdade é uma argila cozida, um pó de argila cozida. E por que que você deixa num saco de plástico ali? Para não secar, para controlar a secagem, porque eu queria trabalhar ela ainda e não queria que ela Ah, secasse já. entendi. Tá. Isso também é algum artifício que se pode fazer, né, na obra, se É, se você não der pra botar plástico em tudo, você bota um umidificador de ambiente, de repente. pode ser. Então, o Tadelac nunca vai terra ou pode ir terra? É, esse, por exemplo. Cadê? Sim, pode ir terra aqui, ó, cadê? Pode terra como um elemento de dar cor só. Esse aqui é um Tadelac com terra, né? Com terra. Aí dá pra ver como que era antes. Essa aqui era só a terra e depois eu fiz o revestimento com a cal e a terra. Legal. Basicamente, o Tadelac, para quem não entende, quem não assistiu outro vídeo e quem não conhece. É um revestimento hidrófugo que pode ser aplicado em banheiros, pias, reservatório, piscina, bancada, enfim. Então, mal comparando, vamos ver se é um cimento queimado feito com cal. É. Pode ser que se comparar, porque Pode. até porque o resultado vai ficar bem parecido, né? Sim. Só que a diferença é que o cimento não transpira, né? A cal sim transpira. Na verdade, a cal é uma prima do cimento. Antes de ser cimento, ela é a cal. Para você ter o cimento, você tem que queimar mais e E jogar os aditivos químicos. ter. É, aquele monte, né? Aquele monte. Sou meio suspeita para falar de cimento. Somos. Isso que você está fazendo é com uma coisa plástica? Ele é tipo um plástico, assim, uma borracha. Isso aí é para deixar mais lisa a superfície. É. Caramba. Esse aqui, assim, já tá há bastante tempo secando, né? Mas não está Assim, totalmente não seco. tá. Ele já tá secando, mas ele manteve a umidade interna. Então ele não secou completamente, mas ele Ah, não lá tá dentro mole. tem ainda. É. Porque o processo de secagem do Ó, cal, aqui já tá ele é muito começando mais a longo, aparecer um né? brilho aqui, tá vendo? Porque ele vai ficar mais brilhante que isso. Vai. Vai ficar completamente brilhante. Talvez a gente consiga Como até. aquelas bolas lá do. É. Talvez até hoje assim a gente consiga. Então, eu estava falando do processo de secagem do cal é muito mais lento do que o cimento, né? Sim. É então, porque a gente não compra cal hidráulica, né? Agora eu descobri no sul do Brasil eles vendem cal hidráulica. Tava fazendo uma consultoria. E a pessoa me falou que tem cal hidráulica lá. Eu falei, nossa, legal. Então, assim,
tem cal hidráulica, ela vai secar com a perda da água, né? Como o cimento. Então vai secar mais rápido que a cal, essa cal que a gente compra aí, a virgem ou a outra hidratada, né? Já. É, na verdade é isso que faz ela secar mais rápido. Mas ela seca mais rápido e tem as mesmas qualidades, propriedades da cal? Da Então, cal ela hidro? já vai ser mais parecida com Vai cimento, ficar mais parecida com por ser cimento. hidráulica. Aí. Marcela, essas partes mais escuras aí já é a parte do brilho? É isso ou não? É, tá vendo que já tá começando É alguma coisa. alguma coisa. É que depende da cura, né? Também cada parte cura de uma maneira diferente. Então, às vezes consigo tirar o brilho mais rápido de umas partes que de outras, mas aí tem que continuar passando a pedra, né? E polindo pra chegar num brilho homogêneo, né? Mas é bonito ficar manchado também, É, né? também é bonito. Mas depende do efeito que você Que quer. Se é você para quer. um banheiro, né? Coisa, se é para uma parede externa só decorativa, não tem problema. Mas se você precisa que ele seja impermeável, né? Hidrófugo, no caso. Ah, tá. Quanto mais Quanto mais brilhante, brilhante, mais mais. fechado os poros, né? Porque quando Tá. estou fazendo isso, eu não estou só deixando Dando. brilho para ficar bonito, Tá né? Eu estou fechando os fechando os poros. poros. Então, Marcela, você vai dar esse curso agora, que vai ser dia quanto até quando? Vai ser dia 30, 1º e 2 de maio, acho De que é maio isso. agora, nós estamos em 2021. Mas você se imagina dando cursos mais para frente, outros? Sim, Sim? é, estou Então, sempre se... aberta. Eu gosto de dar curso assim também quando é junto com a obra, né? Que daí as pessoas conseguem experienciar também o processo e Sei. tudo, faz mais sentido Não é um assim. curso Não é só um pelo curso só curso. pelo curso. Porque para mim, se a pessoa quer fazer o curso é porque ela quer, né? Compreender daquilo e aplicar, né? De repente trabalhar com aquilo, enfim, ou fazer na Legal. sua casa, então. Então, quem se interessar, pode ser que vai ver esse vídeo mais para adiante, né? Pode ir no seu Instagram que vai estar anunciado outros cursos Sim, prováveis. sempre que tiver, a gente anuncia lá Legal. e se quiser também organizar algum curso aí, só contatar. Ah, pá! Aí, ó. Quem sabe? Ah, então é isso, Marcela. As Legal. informações estão na descrição. É, não sei se você tem tempo para ficar respondendo dúvidas para as pessoas, porque você está trabalhando muito, né? É, na verdade eu costumo fazer. Do quê? Do curso, você fala? Não, assim, porque tem muitas pessoas que vão conversar com você só Sim, para informar esclarecer, né? esclarecimentos, né? É, então, alguma coisa ou outra, Dá quando tempo. dá, eu esclareço, mas eu costumo fazer consultorias, assim, justamente por isso, que daí a pessoa fica livre, né, para É. perguntar o que ela quiser e eu também para responder, e eu posso me dedicar justamente Dedicar, é. aquele tempo até, de repente, pesquisar alguma coisa que ela queira e vir com uma coisa preparada, né, não é só. É. Que senão, às vezes, nem as pessoas, meus amigos, né, família, às vezes não tem tempo de poder, é tanta coisa, né? Todo dia a gente nova entrando, enfim. Legal. Bom, então existe também essa modalidade, você dá consultoria. Dou consultoria sobre qualquer tema na ecoconstrução, né? Se chama de ecoconstrução. Eu chamo de ecoconstrução porque hoje em dia, né, a bioconstrução, cada um faz do jeito que quiser, né? É. E para mim, o intuito é usar materiais naturais. Então, ficar usando cimento já é misto, né? Não é bioconstrução mais, né? Já é misto. Então, para mim é com materiais naturais sanos para nossa saúde, Legal. É isso aí, né? Marcela. Aí, valeu. Até a próxima, Até a né? próxima. Obrigada, Legal. Chico.